Bem, meus queridos, aqui nós vamos dar continuidade ao que nós começamos a trabalhar no nosso antepenúltimo PowerPoint, falando sobre a modernização na transição do Império para a República. Então, bora lá. Então, aqui nós vamos usar nesse tópico o cortiço como atraso em plena capital federal. Mais uma vez destacando que nós estamos falando que capital? Rio de Janeiro. Em qual momento? No, na primeira metade e segunda metade do século XIX. Então aqui a gente ainda fala muito sobre esse período pós-abolição da escravidão. O que a gente está querendo mostrar com isso? Que o Rio de Janeiro, mesmo com o pensamento de modernização dele, ele não tinha espaço para todos. Então você tem uma diferença, você tem uma heterogeneidade nas cidades. O que? As cidades, essas cidades modernas que o Brasil queria, não comportavam todas as pessoas e todos os grupos. E aonde que iam esses trabalhadores livres e esses ex-escravos? Eles iam para os cortiços. O cortiço que nesse Brasil império, o que que eram? Eram casas e salas alugadas para famílias. Então, em um único apartamento, em uma única casa, você tinha inúmeras famílias. Então, mostrando que as acomodações eram escassas para todas essas pessoas. Para aqueles que tinham uma melhor condição de vida, moravam-se muito bem. Mas aí começa-se a pensar o que é essa relação mútua de indivíduos que vão ocupar um espaço relativamente pequeno com um número muito grande de pessoas. Então, essas contradições, quando você pensa uma cidade moderna, seria essa cidade moderna que seria adequada para todos. E aqui, mais uma vez, mostrando que não. E isso mostra como é que você tem uma diferença entre as classes. Como que mesmo com o pensamento da modernização, você ainda vê que essa modernização ela só atende a um grupo específico de pessoas, que são aqueles que estão na elite, são aqueles que são os dominantes. E aí a gente vem como exemplo o romance O Cortiço, que vai falar um pouco dessa ótica, que vai descrever esse cenário dessa relação de habitação desses indivíduos, que vai mostrar que as atividades, os empregos deles, cada um são muito específicas, mas como se organizava e como se estruturavam essa relação. E como é que eles eram esquecidos. Esquecidos diante desse cenário, dessa cidade. Aqui mais uma vez destacando para vocês, se você pensa numa capital federal, indica o quê? Que todo investimento, toda tecnologia, todo dinheiro, todo saber está girando nessa capital. Então, a princípio, isso deveria ser distribuído para todos. Mas, mais uma vez, não está distribuído. Então, mostrando que dentro desse cortiço, isso você vai ter os redutos sociais, e cada vez mais os cortiços vão ser vistos com descaso pela elite. Muitas vezes vão ser vistos como cenários de violência. Vão ser desenhados dessa forma, como algo violento, como algo que vai ser impuro, que vai ter várias doenças. E olha como que esse estigma, essa visão, isso vai continuar. Se a gente pensar as periferias, o que a gente chama de favelas hoje, ainda tem muito disso. Se a gente for pensar o que são as periferias e as favelas, a gente vai pensar sempre o pior dela. Então, esse olhar para esses que são excluídos aconteceu ao longo da formação da sociedade brasileira, principalmente vinculado com esse pensamento sobre os negros, com esse olhar para os negros. E aí, dando continuidade também sobre isso, nesse período você tem o discurso sanitarista, que você deve ter uma infraestrutura sanitária adequada para atingir toda a população. E pós isso você pensa o quê? Como uma limpeza urbana. Essa limpeza urbana vai no viés do quê? Deixar
a cidade preparada e adequada para a elite, para os brancos. Então aqui você vê que o discurso racial também costura muito essa fala. Mais uma vez, a gente está falando de uma pós-abolição da escravidão. Você ainda está falando sobre um discurso, sobre um enfrentamento racial muito forte, mas não um enfrentamento físico, um enfrentamento ideológico, em que você quer ganhar espaços, você quer mostrar para o mundo que o Brasil está apto a essa modernização, mas excluindo aqueles que ele não quer. Aqui nós vamos para o nosso último PowerPoint, aula de hoje, que nós vamos começar a discutir sobre a transição para a modernidade nas grandes interpretações do Brasil. O que eu quero destacar para vocês? Quando a gente pensa nas grandes interpretações, a gente está falando sobre vários teóricos. E o que são esses vários teóricos? Médicos, juristas, geógrafos, vão ser aqueles que vão estar olhando para essas relações dos indivíduos no Brasil. Então, muito na discussão na área legal, muito na área da articulação do cenário urbano, desse novo cenário urbano que existe. Então, a gente vai ter vários pensadores e aqui nós vamos destacar na nossa próxima aula algum desses autores. Mas aqui só para dar uma pequena introdução para falar como que surge esse pensamento. Esse pensamento, ele vai existir para começar a ser criado, porque você tem que falar de uma transformação. O Brasil já não é mais o mesmo. E como construir uma identidade do Brasil, como falar do Brasil, como colocar o Brasil ou explicar o Brasil para o mundo. Então, entender essa separação do Império para a República, entender esse cenário da modernização é importante. Vamos dar uma lida aí nesse fragmento de texto que eu separei e vamos discutir um pouco mais sobre essas ideias ao final dessa leitura. Então vamos lá. Aqui destacando, já estou falando em 1930. Mas esse pensamento também é recorrente anterior a esse período. Não muito, lógico. Mas ele faz parte desse período, desse cenário, dessa entrada do século XX, desse final do século XIX para a entrada do século XX. Então vamos lá. Foi na década de 30 que se formularam as principais interpretações do Brasil moderno, configurando uma compreensão mais exata do país. Observem essas aspas aí, gente. Muito do que se pensou antes se polariza e se destaca nessa época. Mas, naquela época, formularam-se algumas matrizes do pensamento social brasileiro, no que se refere às questões básicas: a vocação agrária, as possibilidades de industrialização, o capitalismo nacional e associado, o federalismo e o centralismo, a democracia e o autoritarismo, a região e a nação, a multiplicidade racial e a formação do povo, o capitalismo e o socialismo, a modernidade e a tradição. Por que que eu quero agora cá encerrando essa fala? Por que que eu comecei lá falando para observar as aspas, uma compreensão mais exata do país? Porque o que seria essa compreensão mais exata? Onde que nós vamos buscar os recursos para poder falar sobre o Brasil? Quem é o Brasil? O Brasil, ele vai ser construído em aspectos plurais. E ele, como foi descrito ao longo desse texto aí, ele vai estar numa disputa entre extremos. E aqui vamos pegar uma parte lá. Ele vai falar vocação agrária e a possibilidade de industrialização. O que é isso? O Brasil viveu 500 anos, 400 anos, num cenário agrário fortíssimo. E agora ele precisa ser industrializado porque a modernização pede isso. E como que como é que você vai tirar o poder que é de uma elite hegemônica brasileira que está nessa parte agrária e mostrar para eles que existe um novo cenário, que vai esse novo cenário que é a industrialização vai entrar em disputa com essa parte agrária. Olha como é que parece que é distante. Como é que você vai dialogar esses dois cenários? A própria, quando a gente fala um pouquinho mais lá no final, a multiplicidade racial e a formação do povo. O que é isso?
O Brasil se vê e se coloca diante da multiplicidade racional, mas ele tem que falar que existe a formação de um povo. Quem que é esse povo? Nesse momento a gente vai falar que a gente vai justificar a formação do povo brasileiro como hoje, que nós temos a maioria negros. O que que você acha que isso faz que vai impactar essa elite branca? É brasileira. Olha como é que discutir o Brasil, ou trazer à tona, ou tentar mostrar o que é o Brasil é muito difícil. Porque o que fala aqui é esse choque do Brasil, sempre através de dois polos, e dois polos que são bem distintos. Então, isso que é a grande dúvida, isso que vai ser a grande pergunta que alguns autores vão tentar responder. E eles vão tentar responder essas perguntas através disso que foi falado, através de um cenário que é social, através de um cenário econômico, através de um cenário legal. Então observem, tentem ler mais uma vez, interpretem essa dualidade existente aí nessa segunda parte dessa frase, para a gente já começar a fortalecer esse pensamento para a gente poder ir para os próximos discursos. Certinho? Para aqueles que vão no livro, esse texto tá no quadradinho amarelo da página 35, e ele é a introdução do capítulo 5. Então, para aqueles que quiserem acompanhar no livro, a gente está iniciando o capítulo 5.